Aquele salve, rapaziada. Rapaziada, só se liga o que, os caras vão fazer no meio do peão, rapaziada. Motorizado, acabou a embreagem. Não tem mais nada, ó. Se vocês analisarem aqui, ó. Essa daqui, pra quem não sabe, é a motorizada do Igor, ó. Motorizada azulzona. E olha a embreagem dele. Acabou, rapaziada. E a embreagem começou a patinar, ó. E ele vai ter que arrumar, querendo ou não querendo. Mas ele anda prevenido, né? Trouxe a embreagem, né, pra organizar, né? Vai montar, deixar certinho. E vamos ver, né, como tá o estado da embreagem dele, mano. Essa motorizada ele tem bastante tempo, ó. Eu gravo e você me grava. Tá bom. Tá bom, moço. E aí, deu ruim? Deu ruim, mano. Mas tem que andar prevenido. Oxi, já tá tudo no esquema. Já tá tudo no esquema. Tá tudo no esquema. Você acredita que eu trouxe uma bobina? O cara mais aleatório do mundo, né, mano? Trouxe o quê? Uma bobina. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ah, vai que queima, né? Vai, ó, que... E é bobina boa, hein? Nossa, é logo resinada. É resinada. Resinada. Tá ligado, né? É o marketing, né? Ó, o mobizão lá, mano. Bem chave, né, mano? Vou falar, quer fazer um rumo nas baixas utilizada, não? Quarto tempo? Chave, né? Moviseiras. Ó, ó o bagulho, ó. O bagulho é chave, ó. Ó. Chave, hein? Moleque é bom, hein? Moleque manda, hein? Ó, ó, ó. Vai começar a arrumar? Vou começar a arrumar, bora. Vamos ali, analisar. Vai começar a desmontar a tampa aqui, né? Desmontar a tampa na manha. Pede pros caras gravar um pouco pra você, hein? Bora ver aqui. Hoje é só o cameraman aqui, ó. Mano, a embreagem não tem mais nada, mano, ó. Vou embrasar que nem do café. Não tem mais nada, mano, o bagulho. Toma, filho, agora eu sei do cofre da vida. Que isso, cara? Agora o Ala vai gravar, aí sim, hein? Cadê, ó? Mano, comprei o bagulho. Sabe onde eu comprei minha embreagem? Onde? Lá no... Foi? Comprou no site? Lá mesmo, na loja física. Ah, é perto lá? Do lado. Sua casa? Do meu lado. Nossa, não sabia, não. Você lembra o dia que você foi me guinchar lá, que a minha embreagem tava igualzinha essa aqui? Ah. Tava mais pra dentro ainda. Ixi. Ixi. Ó, trouxe um cabo novo. Oxi, ó, já ganhei um cabo aqui, ó. Cadê a embreagem? Ó, ó, ó. Ó o bichão. Tá com a do peito, tô até a mão. Parece que é boa essa daqui, hein, mano? É, o cara pegou e falou assim... Mano, essa daqui é a melhor que a gente tem. Eu falei, vou confiar em você, hein, mano. É, não, pode colocar, pode colocar. Eu falei, bora ver, né, se não é papo de vendedor, né, mano? É, aos pets, né, fala. É. Vai, Gabriel. Segura aí, rapidão. Bora ver aqui. Aqui é jogo rápido, aqui você vai desmontar. Pra trocar embreagem, é só aquelas pastilhas só? É. Eu achei que tinha mais segredo pra trocar embreagem. Não, eu vou ver se precisa trocar o cabo também. E também ela tem uma esferinha dentro, né? Se zoar, já era. Ah, tem uma esferinha dentro? Uhum. Esfera? Tem, pô, dentro da embreagem. Se você analisar, você trocou a sua já, né? Já. Aí tem que eixo, né? Aí tem que comprar o kit completo. Não, o meu tá de boa ainda. Ah, então tá suave. É só trocar os pets e ser feliz. Tem que puxar o cabo. Aí você tá ligado que é bom dar umas queimadinhas já, né? É? Dá umas queimadinhas pra acostumar, já era. Joga no parafuso, joga no marco pra ver achar depois. É! Quero ver achar depois. Aí vai dar ruim. Último parafuso, hein? Último. A hora da verdade. Maior ainda. É a hora da verdade. O maior. Caramba, hein? Esse parafuso estava atravessando o quadro aqui, ó. Tava, pô. Oxi. Aí, Gabriel, curso de mecânica. Aí, ó. É, aprende, hein, Gabriel. Curso de mecânica já. Gratuito. Ó, quem quiser aprender, pode que tá segurando. É. Segurando, ele escorado na marcha. Eu aqui escorado, tá segurando. Ó, aproveita que ensinou foi papai Adriano. E aí, ó, quem quiser aprender, ó, já fica aí, ó. Curso gratuito. Eu nunca trouxe. Aí, já perdeu. Já era. Já era, filho. Vai ter que ir embora em casa a pé. Nada, filho. Aperta o grade lá, Gabriel. Aí, ó, os pessoal que não tem paciência, os caras só dão martelo. Tá aqui, ó. O segredo, rapaziada, de tirar esse bagulho é o quê? Alguém apertar a embreagem, fica facinho. Vai na mão. Acho que se a embreagem for de pina, é melhor ainda, que você vai lá, aperta e tava. Mas se a gente estiver sozinho. Ah, aí vem o bagulho de pina. Pô, parece que ela tá boa, mas tá muito ruim. Tá muito ruim. Aí, tá meio, até meia baixa, né? Ah,
Será que ela tá patinando é porque dentro dela tá... Tá com essa sujeirinha assim, ó? Nada, pô. Na minha, uma vez ela tava assim e ficou patinando, mano. Será? É. Oxi. Chocolate. Ele vai ver o sabor pra mutar. A minha tava assim, entendeu? Mas aí já tinha que ter já o trampinho, né, mano? Pra sacar, pegar, arrumar tudo. É sacador, né? É pra soltar isso aqui, tem que soltar essa tampinha aqui? É. Aí você vai ter que soltar o parafuso, né, primeiro, né? Ó. Ó, bicho, você é profissional, filho. Aí vai lá, fura a mão. Ô, minha mão! Sai! Era pra ter uma pinça, né? Sai que pinça, não. Pra que pinça? Gabriel que já usa pinça. É o quê? Gabriel é figura, hein, mano? Já era, filho. Aí é jogo rápido. Eu tô vendo esse bagulho vindo aqui, pá, na cara. Olha lá. Vou falar, acabou de voar um aí. Aí, ó, já era, hein? Aí o pessoal vai falar, nossa, vai jogar fora, rapaziada. Eu tenho que jogar esse negócio fora. Já era, quem vai usar? Mas nós não vamos jogar aqui, não, né? Não, senão o pessoal vai ficar doido. Aqui, ó, joga aqui na sacola. Deixa aqui tudo aqui, ó. Sacolha de ferramentas, joga preparado. Agora chegou a hora da verdade. Ô, teve uma vez que eu comprei um desse, mano. Eu tive que usar um estilete, mano, pra cortar aqui no vendo no medida cortou, certa. Né? Já aconteceu. Vamos ver, né? Ainda bem que eu trouxe o... Um estiletão. A faca. Ah! É, vamos ver os outros, né? Medida. É. É só isso pra tocar a embreagem? É. Aí tá as partinhas. Mano, eu tenho dois motores lá. Eu tenho duas embreagens. Tem como tirar as embreagens? Tem. Guardar. Pra poder, se caso precisar. Aí, ó. Isso daí já deu meio ruim, hein? Cai no lago. A embreagem o bichão já montou aqui. O bichão é desenrolado, hein? O que eu vou fazer? O que eu vou fazer agora? O Nathan pegou aí. Vai ali lavar, bora. Ali, ó. Eu... Olha o tanto de água aí. Olha o tanto de água aqui. Lava o prato. Toma banho. O bicho anda até com a peixeira. Ô, segura aqui, né? Segura aí. Faz nada, mano. Faz nada? Tô segurando a bike aqui, ó, pra não cair. Vamos ó. Lá. Segurador. Faz nada, mano. Aí vai lá cair no rio. Não, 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 não. Não, não, não. Um tá trabalhando, você só rindo. Só olhando. Ó, um gravando aqui, outro gravando ali, outro gravando o pratinho aqui, ó. Ó, a diferença, ó. Agora é só montar, hein, e ser feliz. Ó o filetinho dele. Tem como eu ir pra casa agora. Agora tem que ver o bagulho aqui, né, pra ver se deu embreagem, né, pressão depois. Aperta aí, ó. Ó, o bagulho ficou macio, embreagem, mano. É nada. Ah, tá solto o cabo de aço, não apertou? Calma, não, calma aí. Calma, João. Aperta aí. Não vai, ó. Zé, tem que apertar só um pouquinho, só o cara. É, tem que regular, né? Saiu, tem. É um gago, é. Soltar o cabo, né? O que eu tô fazendo lá? Tô segurando a bike, ó. Tá todo mundo trabalhando, filho. Todo mundo trabalhando, Gabriel olhando. Eu tô segurando a bike. É a coisa mais importante, segura a bike, ó. É, pô. Pra não cair. Já era. Ficou boa? Acho que tá. Eu acho. Tem embreagem, não? Tem embreagem, não. Calma aí. Ixi, agora? Você apertou muito o cabo de aço ali, ó. Tem que soltar o cabo, ó. Fazer assim, ó. Aí você aperta lá no... Trampinho lá no prato. Mecânico. Vamos ver, mecânico aqui, ó. Arruma, não arruma nada. Mecânico, aprende com os profissionais. Já era. Mecânico. Caramba, ainda não tem, mano. Arruma lá no prato, arruma no prato aqui, ó. Igual você fez a minha, lembra? Não deve apertar muito o prato. A minha tava sem pressão, ele pegou e colocou ele logo aí. Ah, falta muito ainda. É, já chegou a pressão. Se aperta mais um pouquinho, já era. Apertei, mano. Tem que apertar mais o cabo agora. Eu vou apertar. Só pra empurrar aqui, ó. Empurra aí. Empurrar só tia, igual os caras falavam. Eu tenho que trocar isso aqui já, mano. O bracinho? Tem que trocar é tudo já. É, sério? Tá ruim o bracinho? Tá horrível tudo. Essa parte toda da embreagem. Aqui na bolsa deve ter, aqui na bolsa. Eu esqueci de colocar isso aí. A única peça que eu esqueci, mano. A única, você acredita?
Agora já tem embreagem. Liga ela aí pra ver. Fazer o teste. Liga lá, mão. Opa! Partida elétrica. Partida elétrica. Aqui, ó. Aperta aqui, ó. Não. Ai, babá. Era? Bateu, pegou. Vai, bacana. É embreagem, bichão? Para o meu vídeo aí. Calma aí, rapaziada. Vai regular essa embreagem aqui, deixar ela lá 300%. Poxa. Tá quase ficando pronta, meu patrão. Tá quase ficando uma merda, mas tá bom. É. A embreagem, ó. Mano, esse é bom, hein? A embreagem fica molinha, mano, ó. E você pega uma. E isso que você ficar montando tá parado, você fica assim, ó. Que nem os caras. Que é isso? Curioso, o que é isso aqui? Que é isso? Tá bom o freio? Oh, meu Deus. Olha o acelerador. Tem gasolina? Vamos ver. Que freio da hora. Não, é com o pé assim, ô, tá bom o freio, hein? Caramba. Esse cara aí é complicado, hein? Aí é só vender essa embreagem por R$50 pra quem quiser comprar. Ó, quem tá precisando de embreagem aí, ó. Quem quiser comprar uma embreagem, liga na motorizada. Dois, pode. Opa! O bolo usou. Aí, eu já ganhei de graça. Aí, ó, já passa um pano nesse prato aí. Lava na água ali, ó. Acabou a água. Acabou a água. Hã? Não água mais não. Acabou. Passa um... Já era, hein? Embreagem trocada com sucesso. Isso é tudo. Agora só fazer o teste ligando. Ih, já perdeu, já não quero mais, ó. Agora só vale. Ah, pô, tá zero. Aí, rapaziada, ficou boa. Ó, o pio comendo a embreagem. Vai lá, ô jagunço. Vai andar lá, cuidado com as voltas, hein, bicho. Ah, ficou boa. Ah, tá de boa agora. Ficou zero. Ficou zerado, hein, você viu? Ficou boa, hein, mano. Ô, Gabriel, só uma volta, não é pra ir embora, não. Quer ir embora já, ó. Só uma volta. Agora dá pra queimar mais um pouquinho de embreagem. Ficou zero, hein? Zerado. Não é que é zero. É que é mais do que zero. Ó. Ficou boa, hein? Então, rapaziada, vamos encerrar esse vídeo por aqui. Nós já vai gravar outro aí. Você que for novo aí, já se inscreve no canal. Deixa aquele likeão pra fortalecer o trampo. E vai acompanhando os videozão aí. Tamo junto e é nóis.